O reino dos céus será semelhante a 10 virgens que, tomando as suas lâmpadas, saíram ao encontro do esposo. E 5 delas eram prudentes e 5 loucas. Isso é só...
Porque a glória desta última casa será maior do que a da primeira. Visto que eu quero ver o seu, diga-te e leva para mais ampla. E daqui para que a glória de Deus, filho dele e as filhas dele. Olha, diz que eu não tenho dúvida. Grandes são as bênçãos do Senhor.